sempre pronto para reiniciar. Ensina-nos, Maria, que a tua grande lição é a arte da gestação de Deus. Ensina-nos a abraçar a vulnerabilidade, a dos outros e a nossa, com delicadeza e esperança, sentindo-nos sempre prontos para um recomeço. Ensina-nos a nos libertar de idealizações e seus enganos. Ensina-nos que a obediência não é uma decisão pontual, mas uma escuta que se prolonga e se renova. Ensina-nos que a fidelidade ao Senhor se realiza no cuidado do que muitas vezes é dolorosamente frágil e que grandes jornadas espirituais começam com um pequeno passo. Ensina-nos a não ter medo da pobreza de coração que em certos momentos nos assalta. Ensina-nos a acolher o que vem de Deus e o que não entendemos ou o entenderemos em muito tempo. Ensina-nos a agradecer, mesmo que nos custe, mesmo quando sentimos que temos as mãos vazias. Ensina-nos a louvar, dar glória e abençoar. Ensina-nos a combater o fatalismo, ensinando-nos a cada momento o sentido da confiança, que é a grande força de Deus em nós. Ensina-nos, principalmente nos momentos difíceis, que um sorriso, mesmo que imperfeito, é tão belo quanto o sorriso de um anjo. Maria, Nossa Senhora do Rosário, ensina-nos a construir uma existência orante.